Está entrando no ar o seu programa semanal de notícias e entretenimento. Revista da Cidade. Ok, Guaraci, boa tarde, ouvintes da Terra do Sol FM. Hoje, portanto, sexta-feira, dia 14 de julho. Rapaz, o meio do mês de julho já está chegando, amanhã já é dia 15. Realmente a gente está com o tempo aí bem corrido. Mas a gente chega desejando aí uma boa tarde para todos os nossos ouvintes nos bairros da nossa cidade, mandando aquele abraço para você que mora no Maria Gabriela, no Joia do Almada, no bairro da Feirinha, no Alto da Colina, no bairro do Cemitério, no Birimbau, na Barragem, Jardim Cajueiro, Jardim Teixeira, Bela Vista, no centro da nossa cidade, os nossos distritos na Ruinha dos Três Braços, Itamutinga, São Roque, você que mora nas nossas cidades aí, circunvizinhas, a nossa cidade aí de Coaraci. Nosso editorial. No editorial dessa sexta-feira, dia 14, a gente vem falar aí, portanto, sobre os acontecimentos a nível de Brasil, aonde nessa semana nós tivemos a condenação aí do ex-presidente Lula pelo juiz Sérgio Moro em relação à questão do triplex lá no Guarujá, na praia ali, e que foi debatido, foi alvo de muitos comentários, de muitas complicações, se possamos assim dizer. E essa condenação do Lula aí, apesar dele não ter sido preso ainda, porque depende de uma série de fatores jurídicos, mas em diversos comentários e diversas análises realizadas por especialistas políticos a nível de Brasil, a gente vê que com essa situação agora, as incertezas para o cenário eleitoral de 2018, elas aumentaram de forma considerável. Por que que elas aumentaram? Porque essa condenação em primeira instância do ex-presidente Lula reforça incertezas e traz elementos de mudança para essa corrida eleitoral de 2018. E isso foi dito por vários cientistas políticos durante a nossa semana. Pois Lula só ficará impedido de se candidatar se ele for condenado em segunda instância, julgamento que ainda não tem data para acontecer. Ele, obviamente, vai recorrer em liberdade da decisão do juiz Sérgio Moro, que o condenou a 9 anos e 6 meses de prisão por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Na última pesquisa do Datafolha sobre a disputa eleitoral, o ex-presidente Lula, ele tinha 29 a 30% das intenções de voto. Ele estava na liderança aí. Ele tinha em segundo lugar o Jair Bolsonaro, do PSC, e a Marina Silva. São cenários de estudos simulados, obviamente, considerando que os partidos ainda não anunciaram oficialmente os seus candidatos. As candidaturas ainda estão começando a se desenhar nesse cenário e é preciso esperar essa decisão de segunda instância. Mas a primeira condenação reforça essa tese da incerteza. Lula tem um percentual alto de possíveis votos que serão redistribuídos entre outros candidatos, caso ele não possa concorrer. Isso quem disse foi o cientista Bolívar Lamounier, autor do livro Liberais e Antiliberais, A Luta Ideológica de Nosso Tempo. É a visão desse especialista. Outra opinião é a do comentarista Rafael Araújo, que é professor de ciência política da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Ele diz o seguinte, que Lula vai continuar fazendo campanha, independentemente de ser ou não candidato à presidência, em 2018. Se condenado, vai transferir para outro candidato esse capital político que for acumulado até lá. Outro posicionamento, quem tem questionamento é o seguinte, quem é que herdaria esses votos numa eventual detenção aí do Lula? Para o cientista político da Fundação Getúlio Vargas, o Marco Antônio Teixeira, o impacto viria da possível reorganização de votos que faria com que parte dos eleitores votasse em Bolsonaro, considerando que seu eleitorado não é apenas de esquerda, o restante, quem votaria? O percentual aí. Lula é alguém que muitos candidatos gostariam de ter em seu palanque, mesmo condenado. Existe essa visão aí do professor Marco Antônio Teixeira.
Outro posicionamento do professor Teixeira é que são muitas variáveis e poucas certezas. A primeira condenação mais tirou os holofotes do presidente Temer em relação à aprovação da reforma trabalhista do que tumultuou o cenário para a corrida de 2018. José Álvaro Moisés, que é professor de Ciências Políticas da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP, ele disse que a condenação em primeira instância não introduz um elemento de incerteza, mas sim de mudança. A decisão traz uma situação nova para um quadro no qual, com enorme antecedência, o petista apareceria em primeiro lugar nas pesquisas de opinião e isso aí tende a se alterar. Sem Lula, o professor Moisés diz o seguinte: a esquerda terá de encontrar outro candidato com capacidade de mobilização da opinião pública. Será preciso ocupar o espaço de um líder icônico e também indicar quem não se envolverá em corrupção. São coisas difíceis de serem trabalhadas. Há um deserto de líderes no Brasil capazes de dialogar com a sociedade, trazendo novas perspectivas para a política e a capacidade de mudar um cenário que deixa as pessoas envergonhadas e com raiva. Esse é o sentimento de muitos dos nossos conterrâneos brasileiros aí. Caso Lula possa concorrer, o professor da USP afirma que ele usará o discurso de vítima e de perseguição política. Esse também é o caminho que o Paulo Bahia, sociólogo da Universidade Federal do Rio de Janeiro, aponta. Segundo esse professor, a decisão do juiz Moro reforça a polarização entre aqueles contra e os a favor de Lula. Professor Bahia prevê, ainda desse jeito, um fortalecimento da militância petista. Diz o seguinte: Lula vai consolidar sua posição nas pesquisas atuais, pois haverá uma unidade de discurso passando a ideia de vitimização. Cria-se um inimigo externo. Juiz Moro, o perseguidor no caso, e a militância ganha mais garra. Mas isso não é um prognóstico de vitória eleitoral, pois ainda haverão muitas mudanças. O professor também diz o seguinte, que acredita que haverá um acirramento no discurso daqueles declaradamente contra Lula, apesar de isso ainda não afetar o processo eleitoral. Por certo é que o Brasil vive esses momentos aí de incertezas políticas, onde os nossos políticos estão aí cada vez mais complicados, de presidente, governador e deputados e coisa do tipo. Está muito difícil para se pensar na perspectiva de como vai ser 2018, que é logo ali. Nós já estamos em julho de 2017, falta praticamente um ano e 3 meses para as eleições presidenciais. E até lá muitas águas vão rolar, muita coisa vai acontecer a nível de investigação da Lava Jato, muitas questões judiciais ainda vão estar acontecendo, e isso realmente chama atenção para qual futuro político o nosso país vai ter. Por certo que o melhor de tudo é que a gente não está tendo nenhuma conturbação do ponto de vista político, nós não estamos tendo nenhum tipo de conturbação no que diz respeito, por exemplo, à nossa economia. A gente está com uma economia aparentemente equilibrada. Vivemos uma crise, porém, a cada escândalo, a cada momento novo desse, a gente não vê um disparate do dólar subir do dia para a noite, um real, 100%, 200%. A gente tem visto que as coisas elas estão acontecendo a nível político, os escândalos, mas a sociedade já está naquela. Já sabemos que é desse jeito mesmo e vamos ver até onde isso vai dar, mas continuamos tocando as nossas vidas, continuamos tocando os nossos negócios, e isso é que é mais importante para que a gente possa continuar vivendo efetivamente. Continua-se trabalhando. A tese é que continua-se trabalhando para que a gente continue existindo como Brasil e que não tenhamos aquele sentimento de vergonha. A gente não precisa ter aquele sentimento de vergonha. Agora, com essa chuva que nós estamos tendo na nossa região, por exemplo, a gente vê o quanto o nosso Rio Almada é bonito. Tem muita água no nosso rio, no Rio Cachoeira de Itabuna, nos nossos rios na região, e são rios bonitos. Poxa, e a gente fica, às vezes, se autoflagelando a nível de Brasil,
e nós somos um país desse jeito, um país de tal maneira, criticando a nós mesmos brasileiros. Mas eu acho que diante de toda a crise, diante de todo o problema político, eu acho que o melhor de tudo somos nós, os brasileiros, que a gente vive com essa confusão toda aí, mas tenho certeza que hoje muitos de vocês que estão nos ouvindo, ouvindo a Revista da Cidade essa sexta-feira, vocês acordaram, foram para o seu trabalho, vocês que estudam foram para as suas atividades escolares e nós continuamos vivendo com esperança de dias melhores. Boa tarde, Quaraci. Revista da Cidade. Ok, são 12 horas e 12 minutos. Nós temos hoje uma atividade importantíssima em nossa cidade para você, ouvinte, você que é beneficiário do programa Bolsa Família. Nós temos o seminário do Bolsa Família, é o oitavo, né? O oitavo seminário já do Bolsa Família que vai estar acontecendo hoje à tarde. Não, Valdemir, primeiro nós vamos falar de futebol. O pessoal está trocando aqui de lugares no cenário, mas daqui a pouquinho a gente vai falar sobre a atividade do Bolsa Família. Mas também estamos recebendo aqui o Valdemir Alves, ele que é assessor direto aí da diretoria do ministro dos esportes de Quaraci, podemos assim dizer, do nosso amigo Beca. Campeonato Interbairros já está chegando aí ao final da sua primeira fase, né? Daqui a pouquinho a gente vai estar batendo um papo aí com o Valdemir. Nós temos também algumas notícias que estão circulando a nível de região, algumas notícias regionais que estão circulando, que a gente vai estar daqui a pouquinho dando um giro nos nossos blogs regionais aí. São muitas notícias. Em Quaraci hoje está acontecendo aí um júri popular no Fórum Desembargador Mário Albiani. Ali está lotado o fórum, muitas pessoas acompanhando. É o julgamento do agente de endemias Rafael Oliveira, está acontecendo nessa sexta-feira. Ele é acusado de matar a ex-mulher na frente do filho. O crime aconteceu no dia 12 de setembro de 2015, 2 anos atrás. Rafael não teria aceitado o fim do relacionamento, que durou 9 anos, e cometeu o crime aí por ciúmes. Segundo as informações aqui do blog Expresso a Mais, uma mulher de 28 anos foi morta a tiros pelo ex-marido na frente do filho na noite do dia 12 de setembro. Era a Tatiane Santana de Jesus. Ela tinha 28 anos, foi casada com o suspeito, que é o Rafael Oliveira, de 38 anos, casada por 9 anos. O crime foi por volta das 20 horas daquele dia 12 de setembro. Tatiane tinha acabado de buscar o filho dela, de 10 anos, que brincava na rua, a poucos metros da sua casa. E segundo o pai dela, que disse ter ouvido os disparos, a jovem teria sido surpreendida pelo ex-marido e foi assassinada com vários tiros na frente do garoto. O pai da vítima ainda relatou que Rafael Oliveira era ciumento. O Rafael Oliveira, ele está atualmente detido no complexo ali penitenciário da cidade de Itabuna. E hoje está acontecendo no Salão do Júri, no Fórum Desembargador Mário Albiani, aqui em Quaraci, esse júri popular aí, onde a qualquer momento a gente pode ter um veredito se o pessoal do júri vai absolver ou se vai condenar efetivamente o Rafael Oliveira aí por este crime aí. Notícia aí do blog Expresso a Mais. Dando um giro, nós temos também informação aqui já no fato, entre aspas, que Itajuípe prepara campeonato Interbairros 2017. A Prefeitura, junto com a Liga Itajuipense de Esportes Terrestres, Associação dos Árbitros de Itajuípe e as equipes, promoverá o campeonato Interbairros de futebol no município. A competição terá 16 times, terá sua tabela de jogos divulgada no próximo dia 19, numa solenidade na Loja Maçônica, na Rua Diógenes Vinhais, número 66, às 19h30. Após o sorteio dos confrontos da primeira rodada, serão entregues novos uniformes às equipes participantes. O primeiro jogo acontece no dia 23, portanto, domingo da semana que vem. Entre os participantes aí,
vai começar com a rodada, começa com a fase, começa com o campeão do Interbar 2016, que é a equipe da Urbis, e um adversário que vai ser sorteado aí no dia 19. Quaraci está chegando na reta final e Itajuípe está começando aí o Interbairros lá daquela cidade. Nós temos também, vamos ver o que mais que a gente tem novidade aqui, pelos... Uma notícia aqui interessante para aquele povo. Você também botou dinheiro na Telex Free naquela época, não botou não? O Valdemir não botou não. Justiça condena a Telex Free a devolver dinheiro a investidores e pagar indenização de 3 milhões. A Justiça do Acre publicou na quinta-feira sentença da ação civil pública contra a empresa Impactos Comercial, conhecida popularmente como Telex Free. A decisão da juíza de direito Thaís Calil determina que a empresa devolva o dinheiro de todas as pessoas que investiram no sistema de pirâmide. O documento também proíbe a empresa de fazer novos contratos, sob pena de multa de 100 mil por cada um deles. A sentença é definitiva e não cabe mais recurso. Ela também determinou a anulação de todos os contratos firmados entre os divulgadores e disse que a empresa já entrou com o processo de liquidação. Os investidores podem pedir o pagamento na cidade de origem, não sendo necessário buscar a segunda vara da comarca de Rio Branco. A Telex Free também deve pagar indenização de 3 milhões por danos extrapatrimoniais coletivos. Nada foi pago ainda porque até agora a decisão não era definitiva. Muita gente procura a vara de onde saiu a decisão, mas não precisa. Esse trâmite de liquidação pode ser feito em qualquer lugar, ressalta aí a juíza lá do Acre. O valor devolvido aos divulgadores deve passar por reajuste monetário. As pessoas que recompraram pacotes do VoIP, sistema de telefonia vendido, também devem ter os valores restituídos. Porém, a empresa deve deduzir quaisquer bonificações que tenham recebido, inclusive em caso de recompra de contas recebidas por anúncios postados. Você aí que participou daquela pirâmide financeira chamada Telex Free, Gustavo participou? Não, né? Pois é. Mas quem participou aí tem essas notícias aí circulando. Vamos ver o que mais que a gente tem aqui circulando na nossa região, nos nossos blogs regionais. Gedel já está em prisão domiciliar, né? Gedel Vieira Lima. Está sem a tornozeleira? Na Bahia não tem tornozeleira? Rapaz, que situação, viu? Bom, vamos bater o nosso papo aqui com o Valdemir, falar de esporte, falar de futebol, falar do Interbairros, que está rolando em Quaraci, 12h19, mandando abraço para o nosso amigo Neguinho Lanche, ouvindo o programa aí, nossa amiga Nininha também, não perde o programa Revista da Cidade, toda sexta-feira, meio-dia. Mas, Valdemir, boa tarde, essa semana nós temos Bela Vista e Joia do Almada e Barragem e Macacos. Como é que está o Interbairros? Boa tarde, Rodrigo, boa tarde a todos aqueles internautas e ouvintes da FM Terra do Sol. Nós estamos fazendo, procurando fazer um bom trabalho para que todos os desportistas possam lá fazer o seu lazer, assim como também os pequenos comerciantes possam até a final do campeonato fazer o seu trabalho. Vem cá, com esse jogo, essa rodada agora de domingo, nós vamos para quantas... Faltam quantas rodadas para terminar? Para terminar o campeonato, faltam 6 rodadas. Para terminar o campeonato. Mas essa semana... Primeira fase, 2. Essa semana nós temos Bela Vista e Joia. Isso. Barragem Macacos. Isso. E domingo que vem nós temos Cemitério e Berimbau, Itamutinga e Maria Gabriela. Fechar a primeira fase. Com isso aí fecha a primeira fase, é isso? Com isso, com certeza. Fecha a primeira fase classificando os 8 melhores. Classifica os 8 melhores. Isso. Aí, no dia 30, o que é que acontece no dia 30? A partir do dia 30, vão acontecer os enfrentamentos dos classificados. Eu coloquei já tem os classificados? Não. Eu tenho aqui, a gente acompanha primeiro ao oitavo. Então nós temos... tem uma simulação aí de como... Se o campeonato hoje tivesse terminado hoje... Domingo passado, no caso. Se tivesse terminado domingo passado, a primeira fase, seria Centro 2 contra Macacos, Joia contra Centro 1
cemitério contra colina e barragem contra Bela Vista. Seria esse o formato? Seria esse o formato. Sendo que barragem, joia, cemitério e centro 2 jogariam na vantagem do empate. Tá, agora deixa eu ver se eu entendi. Aí, depois disso aqui vai ter uma semifinal, é isso? Isso, semifinal. No dia 13 de agosto. Isso. Aí se enfrentam os quatro melhores. Os quatro melhores. Vai ter uma semifinal. Isso. E depois, no dia 20 de agosto, a final. A final. Ah, tá. Entendi. Então é desse jeito aí que vai ser. Nesse formato. Nós vamos transmitir ao vivo as semifinais e a final, então. A Rede Portal. Porque é difícil. A Rede Portal fazer uma transmissão de futebol é complicado, né? É diferente do rádio que chega, só bota ali na cabine. A gente tem que botar várias câmeras, vários cabos, várias pessoas envolvidas. É verdade. Mas a gente tinha programado transmitir a final, mas acho que vai dar para a gente transmitir a semifinal. Aí dá para fazer a semifinal com tamanha tranquilidade. Então, teremos Bela Vista e Joia, Barragem Macacos, domingo. Isso. Primeiro jogo às 13 horas. Nós teremos o árbitro central, Wellington Agapito. O assistente 1 é Genildo Ferreira, o assistente 2 José Costa, o quarto árbitro é o Carlos Alberto, e depois teremos às 15 horas, Barragem Macacos. Fabiano dos Santos é o árbitro central, Ângelo Osvaldo, assistente 1, Leti Santos Salles, assistente 2, o quarto árbitro é o Laércio Alves. Todos essa equipe de arbitragem é de Quaraci, ou, Demi? Sim, todos de Quaraci. Foi uma prioridade, um trabalho feito através da diretoria de esporte e do governo, prefeito Jades, que valorizasse aqueles profissionais da nossa cidade. Até a final também não tem Até negócio de gente final, de fora, né? Tudo... Foi uma prioridade, um trabalho que temos que valorizar as pessoas da nossa terra. As equipes encaram isso de forma positiva? Sim, com certeza, porque o trabalho que os árbitros de fora fazem, os daqui da cidade também tranquilamente são atualizados. Todos os anos houveram campeonato, exceto 2016, né? Então, são atualizados no esporte, não tem muito segredo, vamos dizer assim. Certo. Então, isso não é efetivamente um problema. O pessoal encara de maneira positiva, né? Positivo, com certeza. Muito positiva. Valdemir, em relação ao andamento do campeonato, hoje... São pontos corridos essa primeira pontos fase? Pontos corridos, porque são distribuídos. Vamos falando aí, barragem, quantos pontos... O primeiro lugar está com a barragem, primeiro é lugar, barragem, 9 pontos, mas está em segundo também o Joia, com 9, só a diferença em saldo de gols, que é um gol a mais. Barragem com 6 e Joia com 5. Em terceiro, Cemitério, 4, Centro 2, 5º, Macacos, 6º, Colina, 7º, Centro 1 e 8º, Bela Vista. Sendo que na próxima Esses rodada... Esses seriam os classificados. Seriam, e aí vem quem mais aí? 9º, Assentamento, que já está fora do campeonato, já competiu suas partidas. Feirinha, com 4... Ah, peraí, o Assentamento... Já ele já fez todos os jogos. Fechou seus jogos, não chegou não tem chance de classificação? Não. Assim vem Assentamento, Feirinha, também já competiu seus jogos. Feirinha também está fora? Não. Berimbau tem mais mas um feirinha, jogo. Feirinha tem mais um jogo, não? Não, Feirinha já começou. Feirinha também, não tem chance Fez de classificação. Fez 4 pontos, mas não chega a classificar também. Certo. Berimbau tem 3 pontos, mas tem mais um jogo, pode chegar a 6. Berimbau pode chegar a 6. A sua última rodada. Certo. Com o bairro do cemitério. LDR também já está fora. Maria Gabriela com 3 pontos. Maria Gabriela tem 2, mas ainda tem um jogo. O seu último jogo com a equipe de Tamutinga. Certo. São Roque tem 1 ponto. Itamutinga hoje, que está em 15º. Mas que situação, ponto. Itamutinga, lanterna do campeonato. É uma coisa... Não marcou nenhum ponto. Até o momento. Rapaz, cadê Carlos Maia? Não veio hoje aqui no programa. Se tivesse aqui, eu ia estar questionando. Que situação é essa, Carlos Maia? É porque a gente foi uma coisa atípica, porque... Itamutinga foi campeão, as né? As equipes de Zona Rural, LDR, São Roque, Itamutinga, fizeram péssimas campanhas. Isso é uma coisa típica em todos os campeonatos. Chegam São até Roque a final, também, né? São Roque também veio fazer um ponto na sua última rodada. E Itamutinga que pode chegar a 3, mas também não tem mais chance de se classificar. Vamos lá, Itamutinga. Pelo menos fazer esses 3 pontos aí, né? Temos... Só quem tem chance de subir para a zona é o Berimbau? Berimbau e Maria Gabriela.
Ah, o Maria Gabriela, ele tem dois pontos. Pode ir a seis. Pode ir a cinco. Tem dois pontos, aí são três com a vitória. Se o Maria Gabriela ganhar do Itamutinga, que é o jogo que vai ter, Maria Gabriela vai a cinco. A cinco pontos. Precisaria o Bela Vista perder pro Joia. Isso, com certeza. Não é isso? É, mais ou menos isso. O Centro 1 ainda joga? Não. O Centro 1 tá ali estável com cinco pontos. Aí cinco pontos. Se o Maria Gabriela fizer cinco, aí vai pro saldo de gols, né? Tem que fazer uns golzinhos aí. Tem uma matemática aí, rapaz. Matemática que a gente espera isso vale. Quantos jogos até agora, Valdemir, ao todo? Ao todo, até o momento, 26 jogos. Quantos gols já foram marcados? É, 69 gols. Uma média de 2,65 por partida. Como é que tá de faltas, cartões amarelos? Cartões amarelos, 117. Caramba, o povo tá fazendo falta pra caramba. 4,5 por partida. Quatro cartões amarelos por partida, gente, vamos maneirar aí, viu? Agora tá sendo... Tem cartão vermelho um também? Bom sinal, tem 26 partidas, só 4 cartões vermelhos. Uma média de 0,15 por partida. Então, nesse item, a gente tá a disciplina... Porque o cartão amarelo até é uma coisa subjetiva, né? A depender do jogo, uma falta Sim. mais violenta, alguma coisa. Vocês têm a contabilidade de pênaltis? Não, teve, não, mas, não, mas deve ter tido. A gente tem, com certeza, mas ainda não entramos nesse âmbito. Tá, como é que tá a artilharia? A artilharia hoje, que está fora do campeonato, é John Lennon, mais conhecido como Tuxim, da equipe Assentamento, com cinco gols. Em segundo vem Rogério, da Barragem. Assentamento não joga mais, né? Não, não joga mais. Rogério, da Barragem. E... Coca, que é o Pimba, que é né? Pimba. Ele tem quantos gols? Três. Tem três. E Barragem ainda joga, né? Barragem ainda joga. Vamos fazer três domingo agora, Rogério, pra você passar aí. Minha artilharia. Aí tem Emerson. Emerson, Coca. Do Joia. Do Joia. Joia ainda joga? Joga também. Joga dá também, pra fazer também. Segunda. Vamos lá. Barragem também com três. Tofo, que é também da equipe da Barragem. E Lei com três, que é da equipe da Colina. Ah, esses daí estão tudo com três, né? Lei, Colina, Lelé, equipe de Macacos também classificado com três, Rossi que já está fora e 102 que está classificado também com três. Tá, essa turma ainda tem chance de passar o John Lennon aí. É verdade. Mas parabenizando o John Lennon da ele mora lá mesmo no assentamento? Eu creio que sim. Legal essa turma aí participando aí do campeonato Interbarro de nossa cidade de Quaraci. Bem, Valdemir, são 12h29, então tá tudo indo bem, a chuva tá atrapalhando o gramado. Não. Ou é bom pra grama? Pelo contrário, é uma bênção, né? É ventinho. Os cuidados que a diretoria de esportes, junto com a administração do estádio, tem feito um bom trabalho. Parou o campo desde janeiro, só abriu só para o Interbairros. Está havendo atividades, um cronograma com as escolinhas, né? Mas quando a chuva se para as atividades, para dar prioridade ao campeonato de Interbairros. E o público? Assim, vento e pouco, apesar de ter... Nós temos um adversário muito forte, são os campeonatos, né? O Campeonato Brasileiro, diga de passagem, televisão, na TV, né? Mas o público, vão chegar esses jogos, né? Mais difícil para a segunda fase, e o público comparece. Em relação à questão da chuva, o público reduz, porque no domingo passado mesmo foi com chuva. Com chuva reduz um pouco, né? Mas quando se trata de locais de zona rural, até os bairros são mais leais, né? A sua equipe, Maria Gabriela, né? O Joia, e comparece em massa. Isso faz abrilhantar o nosso campeonato. A prefeitura está chegando junto, o prefeito Jadson. Com certeza. Sem o apoio da Prefeitura Municipal de Quaraci, que é a gestora do campeonato, e o nosso diretor de esporte para organizar, a gente pode organizar, fazer tudo. Mas sem o apoio fica difícil. Isso aí, tivemos até uma reunião ontem da diretora de esporte com o prefeito Jadson, e ele parabenizou a diretora de esporte, que é um sacrifício, que primeiro ano de se fazer o campeonato, que não teve o último, e para se fazer, começar do zero é muito difícil. Ele se colocou ontem, mas nós estamos lá aí para ajudar naquilo que for possível para ajudar a nossa comunidade. Graças a Deus, a gente parabeniza a diretoria de esportes e espera que tão logo termine aí o Interbarros, a gente possa começar a maratona do futsal no ginásio, né? Contar com... Tenho sido questionado já. Com a participação para a gente tocar aí os nossos campeonatos lá no ginásio, terminando o Interbarros e começando. Bem lembrado, futsal. Até Rodrigo, você também é o nosso presidente da Liga Futsal, a tranquilizar os nossos esportistas, os que amam o futsal,
que vai acontecer isso, há um cronograma para que aconteça. Com certeza, e até mesmo porque a prefeitura tem um cronograma financeiro. Isso. E esse ano o prefeito Jades adotou uma metodologia diferente, onde foram feitas algumas licitações e alguns custos operacionais em relação às atividades esportivas já estão previstas no orçamento. É o que não acontecia antes. Diferente do que não acontecia antes, é que hoje existe um programa. Não havia uma segurança jurídica para o pagamento. Tanto na parte técnica, como também na parte financeira, que tudo gera a parte financeira. Né? Com certeza. Então, às vezes, a pessoa não pensa, vai ter um torneio, vai e faz. Então, infelizmente, tem que ter uma programação. Existe o prefeito Jades, quando entrou, desde seu primeiro dia de governo, pediu para que todas as partes, inclusive a diretoria de esporte, fizessem um planejamento. E nós estamos, o futsal também está dentro desse planejamento. Com certeza. A gente tem dialogado bastante e em breve a gente vai estar conversando sobre essa questão do futsal aqui. Também, Valdemir, parece que na gestão anterior, a gente vai falar daqui a pouco de Bolsa Família, você também trabalhou no Bolsa Família na gestão passada do ex-prefeito Gima? Sim. A segunda gestão dele, 2004, eu creio. 2005. Trabalhei como digitador, fizemos um trabalho, foi quando também teve uma transição muito difícil, onde foram todos cancelados na época, e teve aquela parceria, o prefeito Gima correu atrás na época, e nós fizemos um bom trabalho e demos seguimento, e todo mundo hoje está tranquilo recebendo o seu benefício. Valdemir é multitarefa aí no município de Quaraci. Valdemir, você tem 30 segundos aí para o convite para o pessoal participar das próximas rodadas do Interbairros. Nós, antes de convidar, Rodrigo, agradecer até a todas as pessoas que colaboram, que incentivam, na pessoa do prefeito Jades e também do nosso diretor de esporte. Se nos dá a oportunidade de mostrar o nosso trabalho, como ele sempre fala, quem não é visto não é lembrado. É uma frase que ele falou que sempre vem gravado com a gente. Isso aumenta a responsabilidade nossa para que o torcedor vá lá se divertir. E nós da diretoria de esporte, toda a equipe, seja ginásio de esporte, estádio Barbosão, toda a equipe está lá para trabalhar para que você possa se divertir e torcer para a sua equipe. Vá, que o melhor que for campeão é o torcedor. Ok, a gente conversou com o Valdemir Alves aí falando sobre o campeonato Interbairros da nossa cidade de Quaraci, que está de vento em popa aí, tem rodada no próximo domingo a partir das 13 horas com transmissão pela Terra do Sol FM, a nossa rádio aí é 104,9. Olha só, os municípios baianos, eles têm até o dia 31 para renegociar a dívida previdenciária. Termina no dia 31 deste mês o prazo para que 417 municípios baianos façam adesão ao programa de regularização dos débitos previdenciários com a Receita Federal e consigam o parcelamento de suas dívidas em até 200 meses. Rapaz, 200 meses, deixa eu fazer o cálculo aqui, porque 200 meses vai dar aí 16 anos. Se o karma das prefeituras é negócio de INSS, tá na hora. A gente vai procurar ver alguém aí da prefeitura para a semana que vem vir aqui no programa falar sobre isso, mas com certeza a equipe do prefeito Jades deve estar aí preocupada em resolver essa questão. E na nossa região, além de Quaraci, que a gente sabe que tem uma dívida alta, tem Itabuna e Ilhéus também com dívidas astronômicas. A renegociação dessas dívidas foi conseguida depois da Federação dos Municípios Brasileiros e pode beneficiar mais de 5 mil municípios em todo o Brasil. Segundo a Superintendência da Receita Federal, na região Bahia e Sergipe, até o momento, pouco mais de 20 prefeitos baianos procuraram as delegacias para acertar a adesão. De acordo com a Receita, além do prazo de 200 meses para a quitação das dívidas, os municípios se beneficiarão com diminuição de até 80% nos juros das parcelas vencíveis a partir de janeiro de 2018, redução de 25% nas multas e desconto de 25% nos encargos legais. Está na hora de resolver aí, porque a gente sabe que tem muita dívida de previdência dos nossos municípios. Não vou dizer que foi por A ou por B, mas por vários prefeitos que já passaram aí na nossa cidade, até porque a gente sabe que é um negócio complicado,
A gente tem um quadro funcional muito grande nos municípios, queda de arrecadação e etc e tal, mas surgiu essa oportunidade aí de parcelar em 200 meses e a gente sugere aí que os prefeitos não percam essa oportunidade até o dia 31 aí, portanto. Mas nós estamos chegando aí às 12h40 e a gente vai bater um papo com o Gustavo. Gustavo, ele que é gestor do programa Bolsa Família na nossa cidade de Quaraci. E daqui a pouquinho começa o quê? 13 horas? 13h30 começa ali no auditório Tânia Guimarães, no SEC ali. Começa o seminário do Bolsa Família na sua versão 2017. Boa tarde, Gustavo. Gestor do Bolsa Família é o cara que decide quem recebe e quem não recebe? Boa tarde, Rodrigo Leite. Boa tarde, ouvintes da Terra do Sol FM, internautas do Portal Mix e a toda a comunidade quaraciense. Não, esse é até um questionamento que algumas pessoas fazem ou até pensam, né? Mas, na verdade, quem faz a seleção do Bolsa Família é o governo federal, é o MDS. As pessoas, primeiramente, têm que se dirigir ao setor, se inscrever no Cadastro Único, que é o sistema que gerencia toda a questão de cadastro de pessoas do Bolsa Família e demais programas do governo federal, faz sua inscrição, é gerado o NIS e essa pessoa vai entrar numa fila de espera para ser contemplada. Aí quem faz essa escolha é o governo federal. Ah, é desse jeito aí que funciona, né? Isso. Tá, mas hoje acontece o seminário. Qual é o objetivo desse evento? Então, o seminário, né, nosso 8º seminário, é o primeiro nosso da nossa gestão, da gestão do prefeito Jardim Salbano. Então, o objetivo maior é mesmo orientar a comunidade, os beneficiários, como devem proceder, quais são os procedimentos, as regras, porque o Bolsa Família ele possui regras, ele não é algo solto, não é para todo mundo, como as pessoas pensam, né? Um dos critérios principais do Bolsa Família é renda. Você tem que ter uma renda de, no mínimo, R$85 por pessoa e, no máximo, 170. Então, peraí, deixa eu entender. Uma família em que tem 5 pessoas, por exemplo. Sim. E só uma pessoa trabalha. Aí essa pessoa lá, ela recebe... salário mínimo, por exemplo. Salário mínimo, sei lá. R$800, vamos dizer. Dividido pelos 5 aqui, nós vamos ter aproximadamente os R$170. Aí essa família pode... Isso, ela está dentro do perfil. Está dentro do perfil. Isso, ela pode. Mas vamos dizer que aqui tem um pai, tem a mãe, aí tem um filho com 14, tem um filho com 10, tem um filho com 6. Como é que funciona? Então, aí o primeiro critério é renda. Se essa família não tiver renda, ou a renda até no máximo de 70, ela está dentro do perfil. Certo. Mas não é porque tem criança ou jovem que ela vai receber. Ah, O critério principal é renda. É renda. É renda. Depois, aí dentro da renda, se estabelece outras regras. Aí vamos supor, aqui está dentro da renda. Sim. Aí tem um jovem de 14, uma criança de 10 e uma de 6. Como é que funciona? Isso. Aí cada um recebe um valor, que é o variável, né? O adulto, que é o responsável pelo cartão, né? Que é o responsável familiar, ele recebe R$85. Ele sozinho. O pai, digamos. É, o pai ou a mãe. Ou a mãe. Geralmente é a mãe. Geralmente é a mãe. É, um dos critérios também do governo federal é isso, que seja uma mulher, a mãe. Certo. Né? Então a mãe, ela recebe R$85. O filho dela, de, vamos supor, 5 anos de idade, R$39. Certo. Isso dentro do básico. Peraí, o principal aqui, 85. Isso. Aí o filho de quantos anos? Vamos supor, 5 anos, por exemplo. 5 anos, tá, 39. Tá, o que mais aí? Isso, o de 10. Assim, é algo bem... Ele é bem complexo, né? Então a gente vai... É um cálculo complicado. É, o cálculo do governo federal deixa a gente meio doido, porque é algo bem, assim, complicado, alguns critérios. Aí ele vai tendo o tipo de benefício, né? O básico, R$85, ok? Nós já falamos. Certo. Aí acontece, cada família pode receber até 5 benefícios variáveis. Ah, tá. Então, benefício variável então, de 0 a 15 anos é 39. Então, 39 aqui de um, 39 do outro. E aí nós vamos ter um total aí de uns quase R$200 aqui. Sim. Nessa família aqui. Exatamente. Existe um teto máximo que uma família pode receber?
É porque se são cinco aqui, né? É, até os cinco. Então, cinco vezes 39. Só que 39. Às vezes o governo dá um valor, que é o chamado superação de extrema pobreza. Aí ele dá um auxílio a mais, que é aquela família que realmente está com renda zero, ou situação mesmo de precária. É, vamos supor mesmo. Que essa mesma família aqui tem a renda zero. Então, os R$200 não dá pra nada. Isso. Aí vem mais um benefício chamado de quê? Superação da extrema pobreza. Mas é um valor diferente para cada família. Para as famílias do Bolsa Família que continue com renda mensal por pessoa até R$85, que é o valor mínimo, recebe outros tipos de benefícios do programa. Ele é calculado de acordo com a renda e a quantidade de pessoas da família, para garantir que a família ultrapasse o limite de R$35 por pessoa. Entendi. Aí ele vai fazer os cálculos. O próprio MDS faz os cálculos, ele mesmo libera esse valor a mais. Agora, vamos supor que essa família que a gente hipoteticamente montou aqui, o filho de 14 anos, ele vai embora para São Paulo, morar com um parente ou coisa do tipo. Aí o que, que acontece? Então, já que ele não mora mais na família, o ideal é que o responsável pelo cadastro, a mãe ou o pai, procure o setor, informe que ele não mora mais com a família. Aí, no caso, será realizado a exclusão dele, porque ele não faz mais parte do grupo familiar. Numa redivisão aqui de uma família dessa, digamos que aconteça isso e tenha uma renda, e na redivisão a família passou dos 170 por cabeça a renda, a família perde o benefício? O benefício ele é bloqueado, ou às vezes até mesmo automaticamente é cancelado. Como é que isso é acompanhado? Então, o governo federal, através dos dados da pessoa, né, como lá o próprio CPF mesmo, ele faz um cruzamento de dados, de informações. Ele cruza informações com o Ministério do Trabalho, com o INSS, até com o próprio TSE. Vários órgãos, pelo CPF, o que você tiver de renda, ele detecta. E aí, se estiver acima do que declarou, porque assim, o Bolsa Família é autodeclaratório. Você chega para mim e fala, minha renda é X. Eu tenho que formar a renda que você declarou, não posso alterar em nada. Certo. Então, que é também algo que dificulta muito o nosso trabalho. Mas, você informou lá que sua renda é aquela. Porém, o governo detectou que você possui uma renda maior. Então, ele mesmo já vai e bloqueia. E aí, quando chega lá bloqueado, eu entro no sistema, verifico o que aconteceu, tá lá a informação. Bloqueado devido à renda e tal. Aí, nesse caso, se realmente for comprovada a renda, eu não posso desbloquear, porque tá fora do perfil, eu não posso colocar uma pessoa fora do perfil no programa. E aí cancela o benefício. Certo. Esses atendimentos que vocês fazem é ali na Secretaria do Bem-Estar? Isso, lá na Assistência Social, no prédio da CEPLAC, todos os dias das 8 às 14. Nós atendemos lá, nós temos 3 digitadores para atender a comunidade. Nós fazemos um levantamento, né, toda semana de atendimento. E por mês é uma média de 400, 500 pessoas atendidas. Vocês atendem 400 a 500 pessoas por mês. Por incrível que pareça. Porque e nós temos, Rodrigo, de beneficiários em Quaraci. Diga aí, quantos nós temos? 3.951 famílias. 3.951 famílias. Isso. Não são pessoas. Não, famílias. São famílias. Isso, porque o critério é a família. Né? Então, as famílias, temos 3.951 pessoas. Famílias que recebem. 3.951. Você tem um montante que gira financeiro? Temos. São investidos por mês no comércio local, de acordo com esses dados, R$609.458 por mês. R$609.000 circula no nosso comércio, possivelmente, no nosso município, oriundos do programa. Isso, Bolsa Família. Bolsa Família. Mais de R$500.000 de reais, né, por mês, mais né? R$500.000. Ajuda bastante a economia local. É quase o FPM de Almadina. O FPM de Almadina é 700 mil, 800 mil. Isso dá uma injeção na economia local, né? Com certeza, com certeza. Então, a nossa intenção é justamente isso, orientar essas famílias, né? Para que elas continuem atendendo as exigências do governo federal, que é renda, não tem renda, é o peso da criança, é a vacina, é a escolaridade, que tem que ter uma frequência escolar de, no mínimo, 85%. Ah, isso é exigido? É um dos critérios principais do Bolsa Família. E quem controla essa frequência escolar, por exemplo? Então, no caso, a Secretaria de Educação, a escola manda para a Secretaria de Educação a frequência escolar, a Secretaria de Educação ela desce a informação via sistema para o governo federal e lá eles têm acesso a todas as informações. Ah, tá. Tem todo um cruzamento de dados. E a saúde também, a mesma coisa. A saúde também,
os agentes de saúde, eles vão nas casas, ou a família vai no posto, pesa a vacina, informa via sistema e lá no MDS é feito todo esse acompanhamento. O beneficiário, ele recebe isso no, na casa lotérica, é isso? É, nós temos aqui, ele pode tanto ir na casa lotérica, sacar o benefício, ou na Caixa Econômica, ou até mesmo em Alexandre, que o Alexandre agora é representante da Caixa. Credenciado da Caixa. É, credenciado. Ah, tá. Então pode abrir conta, pode fazer a questão do solicitar o cartão, se foi liberado o benefício. Esses locais aí. Isso. São três locais aqui em Quaresma. Certo. E esses 500 atendimentos que vocês fazem mensal, são novas pessoas, são recadastramento, é constante, é problema, é bloqueio? O que é que vocês então, fazem? Então, é variado. É, no caso, nós temos três digitadores que fazem essa questão de acompanhamento de atualização cadastral. Eu fico com a parte da gestão, que é bloqueio, cancelamento, ver liberação, essas questões. Então, é variado, mas geralmente é recadastramento, porque essas pessoas, se elas ficarem mais de 2 anos sem recadastrar, automaticamente é bloqueado o benefício. Então, outra exigência também é isso, o recadastramento. No mínimo, uma vez por ano, no máximo. Uma vez por ano a família tem que se recadastrar, isso é obrigatório. O ideal. Mas tem um período exato do recadastramento ou é contínuo? Não, quem quase a gente faz é durante todo o ano. De preferência, nós solicitamos que vá logo no início do ano, porque aquela questão de época de matricular. Ah, então, sim, a gente sim. Já pega logo a nova escola, o novo endereço da escola, a nova série. Já informamos via sistema para poder justamente evitar algum tipo de bloqueio. Além do benefício financeiro, o que é que essas famílias do Bolsa Família têm junto à Secretaria da Assistência Social? Então, como ela já tem o benefício, esse benefício gera o NIS, que é o número de inscrição social, que dá direito a outros programas do governo federal, então com o NIS... Ela futuramente, vamos supor que o nosso prefeito consiga aí Casa Minha Casa Minha Vida. Então, pelo NIS, que ela tem do Bolsa Família, ela já pode se candidatar para ser contemplada. Então, aí vem a questão do outro, tarifa de energia. Se a pessoa tiver uma renda de até meio salário mínimo por pessoa, a COELB ela dá um desconto na energia. Então, isenção de concurso público. Vários benefícios com o NIS, o governo federal lhe dá direito a essas pessoas. Vamos supor que uma família dessa está sendo beneficiada e o pai de família ele consegue um emprego informal, que não é registrado lá no Ministério do Trabalho. Como fica? Então, aí nós vamos de acordo com o que a família declarou. Né? Se vamos supor que a esposa, né? Vai lá, meu esposo está trabalhando e recebe X por mês. Se a renda dele estiver ainda dividindo por todos os membros da família, sim, né? Sim. Tiver dentro do perfil, não tem nenhum problema. Não é proibido trabalhar, né? Porque se tem essa visão, né? Quem sabe a família não pode trabalhar, não é isso. O governo vai fazer uma análise e dividir para os membros da família. Se tiver dentro do perfil, continua recebendo até 2 anos. Ok. Nós temos mais 10 minutos ainda, são 12h49. Nós estamos conversando com o Gustavo, ele que é o gestor aí do Bolsa Família na nossa cidade de Quaraci. Mas vamos falar efetivo. Tem mais gente para vir pro programa? Nós conversando com o nosso gestor aqui do programa Bolsa Família, está por aqui. E vamos falar agora do seminário. Esse seminário de hoje vai abranger aí quantas pessoas aproximadamente? Olha, de acordo com esse número, né, alto de beneficiários... Todo mundo é convidado? Todos, né? Então, 3.951, tem que fazer no ginásio de esportes para caber todo mundo. Né? Então, assim, geralmente a média das outras gestões, nós fizemos uma pesquisa, então é uma média de 500 pessoas, 600, que são contempladas, que participam do seminário, né? Então, nós esperamos mais ou menos isso, de 500, 600 ou até mais. Nesse seminário, vocês discutem o que é? É uma espécie de reunião com todos os tipo uma reunião com as mães, para poder esclarecer justamente isso. O foco são as mães. Assim, as mães, porque assim, como a maioria são mães, né, a gente fala mães, mas as mães e todos os outros que recebem o bolso também. Porque assim, tem pessoas que moram sozinhas, vamos supor, um homem mora sozinho e está desempregado, não possui renda. Ele também tem direito. Ah, ele tem direito também. Desde que não tenha renda. Não tem nenhum problema, ele vai fazer seu cadastro, se for selecionado pelo governo federal, ele vai receber. Então é o seminário focado lá nas mães, e aí vocês vão debater temas, como é que vai ser isso? Vai haver apresentação de slides, né, explicando toda a questão, a importância de pesar, de vacinar, de recadastrar,
para que as mães possam ter essa preocupação com os seus filhos, de estarem realmente frequentando a escola, porque é uma das exigências. E isso é importantíssimo para a criança e para o jovem, né? Estar matriculado, estudando, tendo seu peso acompanhado. Correto. É isso. Uma boa alimentação. Então, tudo isso nós vamos estar trabalhando. É uma questão mais de informação mesmo, conscientizar as mães e os beneficiários dessa questão. Começa que horas o evento? A partir de 1h30. 1h30, lá no auditório. Na Antônio Guimarães, lá no SEG. Lá no SEG, né? Isso. E em termos gerais, lá nesse seminário, além das palestras, vai ter uma banca para tirar dúvidas, quem tiver alguma dúvida, alguém que seja beneficiário do Bolsa Família, queira esclarecer alguma coisa, vai poder? Sim, com certeza. No caso, nós iremos fazer a apresentação de slides e aí iremos abrir para que a comunidade possa perguntar, questionar, porque o objetivo é que eles participem, não só vão lá para ouvir, mas que realmente interajam com a gente, porque a gente quer esclarecer algumas dúvidas, porque assim, são muitas dúvidas. Então, de um por um, para a gente for muitas falar... Muitas dúvidas. Que dúvida é a mais comum? Por exemplo, por que meu benefício bloqueou? Chega lá, o benefício está bloqueado. Então, a gente vai verificar. Ó, não bloqueou por quê? Porque assim, o governo ele manda no extrato do saque do benefício informação. Precisa atualizar, precisa pesar. Às vezes, a mãe não observa isso. No extrato do saque aparece. Procura o setor para atualizar o cadastro. Mais de 2 anos sem recadastrar. Então, às vezes, a mãe pega o benefício e nem observa isso. Aí tem gente que recadastrou. Esse ano mesmo, vi gente que recadastrou em 2013, 2014. 3, 4 anos sem recadastrar. 3, 4 anos que não pode, de jeito nenhum. Tem que recadastrar no máximo de 2 em 2 anos. Nós queremos aqui mesmo em Quaraci que todo ano a família vai recadastrar para poder evitar justamente isso. Bloqueio, transtornos maiores, né? Para evitar esses transtornos futuramente. Outra dúvida que o povo tem muito, qual é? Valores. Porque a minha vizinha tem o mesmo tanto de filho que eu e recebe a mais, e eu recebo X. Então a gente vai ter que consultar o sistema, verificar, porque cada caso é um caso. Aí depende da idade das crianças, depende da renda. Então é todo um cálculo que é diferenciado para cada família. O governo avalia o perfil das famílias. Então não posso comparar o meu vizinho com o meu, porque meu vizinho tem uma realidade, eu tenho outra. Né? Eu tenho uma renda, meu vizinho tem outra, eu tenho um número de filhos, ele talvez tenha até o mesmo número, mas a idade são diferentes. Tem casos aqui de retenção de cartão do Bolsa Família? Que a outra pessoa... Isso. Olha, no caso, eu não recebi nenhuma denúncia ainda, mas se houver, é ilegal. Não pode, de forma alguma, reter o cartão de ninguém. Não pode, isso aí é uma fraude. É, inclusive, da cadeia para quem faz isso. A gente já viu na televisão em alguns lugares beneficiários fantasmas. Sim. Então, no caso, quando acontece isso, o governo federal ele manda uma relação. Ele mesmo detecta, ele mesmo manda, para que nós possamos ir de casa em casa, nessas casas. Eles já mandam já o endereço, informação, tudo correto, para a gente ir na casa e fazer a fiscalização. Então, eu, como gestor, vou com o assistente social na casa, quando há denúncias, verificar se realmente for comprovado, aí serão tomadas as medidas. Interessante isso aí. São 12h54, a gente está aí batendo papo com o Gustavo, ele que é gestor do Bolsa Família, 56? No notebook aqui é 56, no relógio ali da parede 54, vamos ajustar os relógios. Mas, Gustavo, fica portanto aí 1 minuto para o seu convite final aí para o pessoal participar do evento de hoje. Ok, então, mais uma vez, reforçar o convite para todos os beneficiários do Bolsa Família para que possam estar conosco hoje à tarde lá no auditório Tânia Guimarães para esse momento, que é um momento muito importante de dúvidas e de esclarecimentos. Né? Nós, através da Prefeitura Municipal de Quaraci, solicitamos camisas, panfletos informativos, o local, já fui lá hoje pela manhã, está muito bonito. Viu, Rodrigo? Parabéns. Obrigado. O local está muito bem decorado, a estrutura está muito boa, porque a intenção do governo, minha cidade, meu orgulho, é justamente essa. É colocar o ser humano em primeiro lugar, dar atenção, zelar para as pessoas mais carentes, que essa é a missão, né, que Deus confiou ao nosso prefeito Jales e a toda a equipe. Então, professora América, nossa secretária de assistência social, está muito preocupada com essa questão, esse cuidado, esse olhar, tanto ela como o Jales tem muito esse olhar para as pessoas mais carentes. Então, convidamos todos vocês para estarem presentes conosco hoje à tarde. Muito obrigado. Ok, a gente agradece aí a participação do nosso amigo Gustavo Batista, né? Gustavo Batista participando aqui com a gente. Daqui a pouquinho o pessoal vai estar acompanhando lá
a realização deste evento, que é o seminário, portanto, do Bolsa Família, um evento aqui na nossa cidade de Quaraci. Você que é beneficiário, né, vá lá no auditório Tânia Guimarães para que você possa... Tem uma camisa bonita que vocês fizeram, viu? Ficou interessante a camisa. Aliás, as camisas que estão sendo feitas nessa gestão são camisas bastante interessantes, pelo menos social. Teve aquela amarela do CRES, né, da atividade do CRES, e agora essa do Bolsa Família aí. Obviamente que a gente parabeniza essa atividade. Nós estamos chegando ao final do nosso programa. Graças a Deus a gente tem muita chuva. Se o ano passado a gente teve seca e não tinha água, esse ano a gente tem água até em abundância. Mas Deus é poderoso, né? Porque a gente está com a barragem arrebentada, que é a Embasa. Não consertou até hoje, nem deu satisfação, nem disse para que veio. Porque tem quase um ano que foi fazer uma verificação. Aí eu fui lá, é um ano. Eu fui acompanhando lá, a gente foi acompanhando o vereador Mamigo lá, e de lá para cá nada foi feito. Se não fosse Deus com a chuva, nós estaríamos aí sofrendo, porque o nosso principal reservatório de água está arrebentado há mais de um ano e nada foi feito aí pelo governo do estado, pela Embasa, que é a nossa concessionária aí de água. Mas, voltando a falar da chuva, lembrando que neste sábado haveria em Tamutinga um evento que é realizado todo ano pelo vereador Carlos Maia, um evento junino, uma festa, seria uma ressaca aí dos forrós, mas devido às chuvas, e a gente sabe que as chuvas vêm e aí estragam as nossas estradas, e a estrada de Tamutinga está danificada aí com a questão de muita chuva. A gente sabe que a prefeitura não pode estar passando a máquina nesse período de chuva, porque a gente não pode brincar com as coisas da natureza. E o evento que aconteceria nesse sábado foi suspenso aí. A coordenação aí, o vereador Carlos Maia, entendeu que não haveria condições de realização do evento para deslocamento das pessoas de Quaraci e até mesmo a questão das pessoas lá na festa, né? Então a gente comunica a todos aí que o evento foi suspenso, será remarcado provavelmente para daqui a 15 dias. O pessoal está analisando aí a questão do clima, do tempo, que é bom que chova para a nossa lavoura, para a nossa região, para as nossas matas, para lavar o nosso rio aí. O rio está bem bonito aí com a água correndo, está bem interessante. Então fica aí este aviso e este comunicado de que infelizmente não haverá a festa e não haverá o evento aí do vereador Carlos Maia no distrito de Itamutinga neste sábado, mas semana que vem a gente deve estar comunicando aí a nova data e como vai ser este evento de ressaca aí do forró tradicionalmente realizado lá no distrito de Itamutinga pelo vereador Carlos Maia. A gente vai encerrando o programa Revista da Cidade desta semana, na certeza de que nós estaremos de volta na próxima semana, hoje, sexta-feira, dia 14 de julho, e a gente deseja a todos uma boa tarde. Se Deus nos permitir, nós com certeza estaremos firmes e fortes de volta na próxima sexta-feira. Boa tarde, Quaraci.